Ok, vamos lá. Eu Fala, quero, Maricas, eu sou o sabe, Maricas. quero o meu dinheiro de volta. Fala-me tudo com Maricas e eu dou-te já follow. Uau, fazer uma introdução maricas? Ok. Como é que é, maltinha? É assim? Pode ser assim? Tens que ver. Ok, vamos fazer uma ronda de scav. Agora que eu vi essa coisa. Isto tem os tempos de merda. Isto tem os tempos de merda. Mas aqui ainda dá para fazer na Woods. Vamos para a Mano, eu tenho Customs. noção que tens tipo 1 minuto de stream e já fiz um clipe. Muito obrigado. Beleza. Olha, Vou tratar de ser. porque é que diz ladrão? What the fuck? Hã? Olha lá. Não sei, precisa-me dizer. Gonçalo Costa Ladrão. Ya, mas aparece, está giro. Tu és subscriber, moneca? Eu, pelo visto, sou. Subscriber aonde? Estás a dar dinheiro a ti próprio? Ah, ok, já percebi. A cena do. Tu escreveste no YouTube e apareceu no Twitch. Sim, na Twitch. Ok. Olha, Está giro. game crashed. Ok, always nice. Always nice. Always nice. É sempre bom. Pela primeira vez achou crasha. Ai, ai. Deixa-me ouvir, peraí. Yes, manda o report. Onde é que está a introdução, Maricas? Eu quero captar outra vez. Foi logo ao início, Tilt. Passar Uou. 10 segundos. De... Vamos lá. Quero meu dinheiro de volta. Espera, está aqui. Isso foi para passar para aí 20 segundos. Muito bem. Abanar as mãos. Parece o Luís do GTA quando está com. Quando vai preso. O X, Lógico que menaca. eu. Não, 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 não. Né? Eu tenho aqui uma coisa para emendar. Está. Então, Zé. Olha, não lhe apetece iniciar o jogo, queres tu ver? Turutu. Ele está a se agrisar com aquilo lá. Ai, ai. Tenho para dizer que aquilo estava um gif. Dava um gif? Eu vou pedir ao homem, é isso que eu estava a pensar. Olha, Bruno, já está fodido. Já está fodido. Oh, melhor que a ver. Espera aí que eu estou com problemas do scrape. É todo Não por quero causa ver, do não quero ver. Tilt. Ozzy faz um GIF. Foda-se. Vamos lá ver se isto agora dá. Estes gajos grisam-se bué. Favoritos. Need some game. Então, mas eu vou ver o que na stream afinal. O jogo não está a abrir, não sei porquê. Caltech suporte. Diz in-game. In-game my ass, sabes? In-game my ass. In-game my ass. A aplicação está aqui, mas. Vou partilhar isto com o meu irmão, que ele é. Mesmo de uma vez. Então, pelos vistos, tem que ir GTA, né? Foda-se. Agora! Fuck my life. Filho, o Ah, jogo não me está a abrir. mentira, anda. O jogo diz-me in-game. Mas nem sequer está a carregar a aplicação. Onde é que ele está? Agora já nem sequer aparece aqui. Porquê é que não instalas? Nós temos server, podemos dar-te permissões lá. Só para Podemos. jogares. Kinda. GTA. Queres, Tilt? Está mute a dele? Reporta.
Dá-lhe reporte. Tá bem? Não, meu jogo não inicia nem pela ordem de... Caralho. Ah, não consegui. E tentar fazer uma cena ao bot. Deixa eu ver. Então, tá a dar? Espera. One last try. É que eu já fechei mesmo isto. No resto. Só se reiniciar, mas não me parece. Bem, vamos abrir o 5M. Se este quiser, okay, depois abrir. Acho que eu abra. Vou partilhar a tua stream. É, yeah, podes. Partilho o Twitch. Podes partilhar só o YouTube. Se bem que é Twitch. Espera aí. Live agora, YouTube. Ah, tenho que pôr a janela no coisa, no OBS. Novidade para um jogo. Tilt nunca foi o mesmo desde aí. Ora, Game Capture. Mas é o título do YouTube. Fecha. E mudar o jogo, não te esqueças. Uhum. Banned. A sério? Acho que dá ban nisso. Fuck me life. Que eu ouvi, atenção. Fuck me life. Posso estar a dizer melhor para fazer as amostras. Estava até o Ozzy e o Ozzy mandou-me um lumau. Gigante! Um lumau! Ok. Vamos lá sair do Studio Modes. Ok, este não lhe apetece. Não tens minutos publicitários, então? Este, peraí. Olha, não estás no whitelist. Olha. Oh, servidor teste back. Faz aí a real passagem. Agora tenho que trocar tudo. Compromissos publicitários com Gonçalo. Ora, vamos então passar aos nossos compromissos publicitários com o senhor Gonçalo Costa. Menaca Gaming tem o forte patrocínio de Luís Simões. Eu levo a vossa carga. Menaca Gaming tem o forte patrocínio da loja de animais Cherneca. Sim. E é só. E é só. Ok, ok, ok. Uau. RP. Naka Gaming tem o forte patrocínio da Trancho. Eden. Não vorte aqui. Uou. Se você vortar, você quinar. Transportes e companhia. Update tal. Que tal foi isso? Deixa-me abrir a tua. Não puxar muito. Boas, Maxi. Calma. Está carregando. Oi. Oi. Ah, ele estava a falar para nudes. Boa. Boa, tilt.
Sim, senhora Maxi. Pá, não me recordo. Maxi, RMX, Moto. Não me recordo, Maxi. Lembra-me lá. Já faz algum tempo que não me dou stream. Maxi só há um. E assim um. Deixa-me passar isto aqui para este lado. Trabalhas comigo na RTP. A única coisa que começou até agora foi ser caminhoneiro. Olá! Maxi Gamers. Nós jogamos. Nós jogamos. Como é que se chamava aquilo, meu? Aquela espécie de Battle Royale. Não foi. Last Man Standing, yeah. Graças, Tilt. Quem é que falou comigo? Ok. Estás a instalar Tilt? O Leon. Ai, Jesus, já há quanto tempo. Ai, pois foi disso. Ah, então é daí. Ok. Estás lá não, Tilt? Foi com quem? Oh, Tilt, tu não andaste. Tu não andaste também num servidor de Arma 3? Pá, não era bem RP, mas era tipo parecido disso. Com um gajo que era o Fred, lembras-te disso? De andarmos a sniper pessoal e o caralho. Eu lembro-me disso. Não era Breaking Point, ou era? Não, era mesmo do Arma 3. Era mesmo do Arma 3. Ixi, já dei tanto alto tabo nisto que o 5M. Já foi à vida. E onde é que instala? É procurar 5M e instalas. Uhum. São 900 megas. Tá bom. Ok. Estamos com o seguimento de piadas do Tilt. Às 10 horas. Começar a ser a rubrica semanal. Acho que vai ser. É hoje. É quinta. Rúbrica semanal Tilt. Quintas-feiras às 10. Hoje foi um bocadinho mais cedo. Só por ser a primeira vez. 5, 7? Foram 3 ou 4? Eu tinha canal no YouTube. Não, isso eu já não me lembro. Quem é o Tilt ou não? Mas o Fred mandava boas balas disso. O Tilt é extremamente popular na Indonésia. Na Indonésia. Era Altis Life, não era? Oi! Olha outro. Qualquer coisa de estúpido estás em stream. Eu sei perfeitamente. Ele sabe. Como é que é, maltinga? Abanaste os braços. Diz-me que sim. Não, mas tem um tal mal, portanto...